galera, estamos aqui hoje na Academia DK, na Moca. Trouxe um parceiro meu das antigas, um cara pequenininho aí que mora no interior também, parceiro meu bem das antigas, deve estar pesando cerca de uns 130 quilos. Pequeno. Tamanho da criança. Preparado aí pro treino hoje? Preparado, hein? Tá pesando quanto? Hoje atualmente 132 quilos. Pensa no tamanho da criança, hoje eu fico pequeno. A gente vai começar aqui um desenvolvimento, costas. Não estamos trabalhando muito a parte excêntrica, estamos mais fazendo explosão no movimento mesmo. Aproveitar que o Fabiano está aí pesadão, vamos fazer um treino mais hardcore hoje. Vai, chorão, qual que você quer? Vamos começar com... Não vem com o pezinho pequeno. Tá desafiador, menino. Vai. 35, pode começar? Cadê um? Vamos.
Fabiano, fala pros caras sua idade, os caras conhecerem um pouco você. Aí seu título mais importante. E conta aí quanto você come. Que é um cara de 130 quilos, ela fica curioso pra saber quanto você come. Conta aí, galera. Vamos lá. Hoje eu tenho 26 anos. Acho que não tenho o mais importante. O título mais importante. Mas um dos títulos que acho que é o meu show. Que eu mais gosto mesmo, que foi uma das minhas melhores preparações. Acho que foi no Arnold, que eu fiquei em quarto lugar, na minha categoria acima de 100 quilos. Foi em 2015. Aquela preparação foi muito importante para mim. Eu acho que foi um dos campeonatos mais importantes. Agora a minha dieta, atualmente eu tomo off, como em média 1 quilo, 1,2 quilos de comida. Por refeição. Varia de 5 a 6 refeições sólidas e de 2 a 3 líquidas. É isso aí. Finalizando o nosso vídeo hoje, um treino bem hardcore, a gente fez tudo livre, não quisemos usar muita técnica, jogar mais os pesos pra cima mesmo, aproveitando aqui que treinando com o bebezinho monstro, né?
meu parceiro aqui das antigas, já é irmãozão meu. Agradeço aí você tá gravando comigo aí. Fico feliz desde o começo aí tentando gravar com o cara é famoso, mas dessa vez ele veio. Manda um abraço aí pra galera. Queria agradecer aí, ó, o Matheus, o Gui Pavan pela oportunidade. Espero que daqui pra frente a gente faça muitos outros vídeos. E é isso. Um grande abraço a toda a galera que acompanha meu trabalho também. Para quem quiser acompanhar ainda que não conhece meu trabalho, é Fabiano Ferreira IFBB no Instagram e Bodybuilder Fabiano Ferreira na página no Facebook. Espero que vocês gostem. Valeu, galera. Deixa um curtir aí, compartilhe nosso vídeo. Vamos valorizar os atletas nacionais. Tamo junto.